Galera, vídeo novo se iniciando, Togoro na hora, onde nós está novamente, mano. Tamo na Premier Imports, empresa aí que tá fortalecendo nós. Falou que tá na correria. E seguinte, eles estão com um carro aí, né? Falaram pra eu dar uma olhadinha. Nem falaram o carro, falou, brota, Togoro, brota aqui, eu tenho um carro pra você ver aí. Tamo aí com o Bernardo também. Você gosta de carro, pai? Pô, lógico. Adoro carro. Qual carro você compraria? Tipo, mano, tá com dinheiro na mão, fala, mano, vamos curtir. Eu gosto da M3, mano. M3 é... azul, aquela azul, da calcinha, tá ligado? E se fosse pra trabalhar, tipo, meter ela na barca, né? Pra trabalhar aqui na polícia? É. Uma Cayenne aí. Ah, é? Pensou, pai? Aí fudeu, aí, mano. Aí ferrou, mano. Aí não tem mais fuga, mano. Tem mais fuga, mas vamos ver, vamos lá ver, vamos ver que carro que ele tem pra nós. E já deixa aquele like, já deixa aquele comentário, deixa opinião pra vocês, lembrando que é um carro pra YouTube. E muita gente fala, pô, você compra um carro pra conteúdo, eu não utilizo o conteúdo, mas é tipo assim, mano. É o dia a dia, aí você tá... Porra, já veio um conversível de longe, olha lá, ó. Tá vendo, pai? Tô vendo. Ó, uma Macan aqui. Tem umas nove, hein? Então é tipo assim, Bernardo. Você tá na balada, chegou de Camaro conversível na outra pegada? Tipo, pô, a galera, ô, quem é o cara? Quem é o cara? Que nem não. Final do ano. Eu tava de Camaro rosa com a placa do YouTube Shape Inexplicável. Quantos inscritos viu ali? Então é mais ou menos esse lado. É um marketing meu. Eu sou um cara que eu não quero, né? Meu maior investimento é o meu canal. Então eu não quero ganhar dinheiro, não. Eu quero reinvestir. Então todo o dinheiro que eu ganho, galera, eu injeto no canal. Eu injeto no conteúdo. Então tamo de Q3. Q3 é o carro do dia a dia. É um conteúdo que a galera curtiu demais. Mas não era nem pra galera curtir um carro realmente pra trabalho, pro dia a dia, pra levar e trazer. A galera curtiu. É que a gente acaba utilizando de foto, de conteúdo, né? Utilizando uma fotinha. Ah, é da hora, gostei. Também gostou, né, pô? Amigo da primeira vez aí. Vamos ver, já tá legal. Vamos ver se o cara já deixa nós ir com ele andando ali, vamos ver. Vamos dar uma acelerada. Vamos ver, galera. Vamos ver que carro tem pra nós aí. E aí, que carro você tem pra nós aí? Ó, eu acabei revendo o meu conceito aí, eu achei um carro aí que eu acho que tem tudo a ver com o seu canal, eu quero que você entre lá e dê uma olhada. Pensei que era a Macan, pô. É, eu acho que é um carro mais interessante pro seu canal que a Macan, inclusive. Eu também acho. Eu acho que vai ter mais a ver aí com tudo aí. Você viu os comentários do vídeo lá? Eu vi, por isso, eu vi todos lá e foi por isso que eu cheguei nesse carro aí. Eu acho que ele vai te atender aí, bem legal mesmo. Então é o seguinte, pra você ter uma missão, Bernardo, você vai achar um... O carro que você gosta, vou dar a sua opinião. Já achei o que eu gosto ali. Já? Qual que você gosta? A M3, tem uma M3 ali. Tem M3 ali? Tem. Cara. Qual carro que compra e vende rápido? Fala pra mim, o carro compra tipo... e vende a Porsche, né? Porsche? É, Porsche. Então, mesmo sendo caro? Muito. Não, compra e vende todas rápido. Porsche não tem preço, cara. Em janeiro eu vou trocar minha Q3 pela Macan. Vambora, tamo junto, na hora. Meu sonho, pô. Assim. Ah, é? E Macan, o que é um carro pro dia a dia ou viagem? Não, carro pro dia a dia. Pegar uma 2.0 te atende aí pro dia a dia e viagem. Pra tudo. Tem alguma aí pra trocar na Q3? Tem, olha, ó. Uma primeira ali, ó. Banco caramelo não, né? Caramelo. Ah, mano, aí vamos deixar a alma já aí. Faz caramelo e já teto. Faço o cheque. Banco caramelo e teto solar panorâmico. E o painel também, tá? É da cor. Caraca, tá top os carros. E essa é uma turbo, né? Essa é uma turbo. Essa é uma 3.6 turbo. Barulho é diferente? Outro barulho. Como funciona ela ali, então? Vamos lá ver que carro tem aqui. Vai lá dar uma olhada no carro lá. Depois eu tiro ela. Vamos entrar lá? Vamos ver. O carro tá pra onde? Só fala a direção. Carro, final do corredor esquerdo. Então eu vou olhar pra. Vamos olhar todos aqui, depois nós olhamos pra ele lá. Vamos lá, vamos. Ó, começamos com a Meca. Nossa, tu não tem como não olhar, tá lá, Felas, ó. Será que é aquele carro lá? Vamos ver. A Porsche tá aqui ainda. A Porschezão chega, hein, pai? Tá chamando isso aí, hein? Só puro, pai. Já lá, hein? Balneário com esse aqui, mano. Será que vai te chamar? Chama, pai. Tamo com o I8. Essa é GLA isso aqui? Isso é GLA, né? CL, deixa eu ver. GLC. Bonito, né? Top. Esse é o elétrico, pai. Elétrico. Esse carro do futuro, né? Aqueles carros futuristas. Louco. Esse é o sonho também, mano. Janeiro. Macan pro dia a dia. É, vai trocar a Q3 no Porschezera? Pô, eu acho bonito, pai. Trocaria fácil. Da hora. Parcelar. Caraca, mano. Caramba, Felas. Também é o puro, hein? O que vocês acham? É o puro?
Nossa, que linda, mano. É o puro. É isso que nós vamos lutar. Tipo assim, galera, minha vida é feita disso, sabe? Desafios, conquistas. Tipo assim, pra muitos, pô, conseguir o Corolla tava bom. Se tivesse bom, eu estaria parado no tempo e estaria com o Corolla ainda. Ironia do destino, bater o meu carro, né? E às vezes a gente reclama das coisas que acontecem. Só que existem coisas maiores. Se eu tivesse me abalado a batida do carro, né? Eu não teria chegado onde eu tô hoje. Eu não liguei, né? Corri atrás, trabalhei. Demorou, você vê que demorou pra eu ter... tirar o Corolla e vir a Q3. Eu tenho já outra meta, que é a Porsche Macan. Vai ser a substituição da Q3, vai ser pra uma Macan, né? Não zero, não vamos tirar mais uma 2015 igual essa. Essa aqui é a pura. Essa aqui é uma que eu trocaria, que eu troco, vou trocar na Q3. Então eu vou ter que trabalhar muito, né? Essa é a minha meta. Desafios completados. Se eu parasse na Q3, minha vida ficaria sem graça. Mas não, a gente tem que ter esses desafios. E o próximo carro é a Macan, mano. Olha isso aqui. Nossa. Isso é louco. Até vamos ver aí que nós, quantas vezes parcela aí pra nós levar a Macan na Q3 de volta. Mano, apaixonei pela Macan. Gostou? Próxima aquisição? Sei lá, mas caramba. É isso aqui mesmo que você queria me... Você mudou seu conceito? Exatamente, é isso aí, ó. Caramba, e aí, fellas? Falou no carro, o homem trouxe. E aí, pai, o que você acha pro canal? Pô, da hora, curtindo. Tá bonito, tá novinho. Tá mó nave, pô. Por que você mudou seu conceito, pai? Você viu os comentários lá? Comentários lá, acho que a galera tá querendo uma coisa diferenciada. Igual o Camaro, pra seguir a mesma linha do Camaro, a gente... Você acha que na sua visão é regredir? Não, acho que não. Equala, né? Não é maior. Mesma coisa, isso aí. Mesma mudou o estilo, galera. Então não é um carro que vai ser melhor que o Camaro, não. Acho que é normal. O que você acha, pai? Camaro ou Range Rover? Ah, já teve o Camaro, agora não. É. Que a gente falou, o carro não vai ficar a vida inteira com o mesmo carro. Não, é meses, na real virou um ano. O carro tu curte ele, usa um tempo e depois troca também. Então estamos em que? Julho? Agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Janeiro já procura outro. É um carro outro. Que eu teria fácil, eu gosto desse carro. Tanto a fechada como essa conversível aí também. É isso aí. Caraca, velho. Vamos ver o que a galera fala. Ah. Mano, mas eu apaixonei pela Macan, velho. Diferenciada também, mas eu acho que pra você a Evo que vai te atender mais. Não, tem que ser conversível, a gente tá buscando um carro conversível. Tá com a chave dela aí, pai? Dá pra dar um giro aí pra ver o que, galera? Bruno, pega a chave da Evo pra mim, por favor. Da Macan também. Da Macan também, é da M3. Caralho, M3, pai? Então é isso, galera. Quanto tempo você tem essa loja aqui? 2 anos e meio. E antes? Antes a gente tava ali na Vila Leopoldina. Mas era loja também? Era loja. E também. Mexendo com o carro? Sempre mexendo com o carro, 20 anos. 20 anos, caralho, galera. Que eu falo, vou deixar o contato aqui da Premier Import. Você que tem carro. Que carro de luxo? É carro de luxo. Só carro, você só trabalha. 0 km e seminovos. O mercado de seminovos prêmio aumentou, ferveu, né? Muito. Pra quem desacreditava. Explodiu. Explodiu. Mas tem zero ali, né? Tem uma. Tem, 12 Volks 0 km. A gente trabalha com toda a linha de 0 km, Land Rover, Porsche, Mercedes, Audi, toda a linha de 0. AMG também é. Então, galera, você tem algum carro aí, quer fazer, gostou de algum, né, que tá aqui na loja? Macan é linda, hein, mano? Lindeza, mano. Pode ser. Essa vai ser minha meta daqui a um tempo, velho. E vamos ver ali a Range Rover, mano. Curti. Vamos ver o que a gente sai de negociação. Mas tudo isso, mano, vocês nos comentários aí. Ah, igual do Giga, né? Então vamos dar um giro ali pra ver a... Caraca, mano. A Range Rover chama, hein? A chave que eu escolhi vai ser o novo carro? A chave que se escolher vai ser o novo carro. Toma cuidado, hein? Sim, mano. Agora, a escolha tá na minha mão, pai. É o Morfeu, hein? E aí? Sua mão direita é maior que a esquerda, pai. Percebeu isso já? Não, não é maior, não é. Porque eu vou ver a chave. Então vai, tá ligeiro, pai. Então vai de novo. Ó, a intuição, né? A intuição, cara. Sempre fala mais alto, não adianta. Vamos de Macan mesmo? Vamos de Macan mesmo, né? Não, vamos de macanada. Vamos lá olhar a conversível lá com atenção agora. Vamos vai. Ver, vamos dar uma volta. Vamos né? lá, vamos dar uma volta. Isso. Ela sai ali por fora ou tem que tirar todo por trás aqui? Vamos ver o que a gente vai fazer com esse carro aí, galera. O que vocês acham, né? Por
curti a caramba, velho. Curtiu mesmo? Pra caralho, pô. Curtiu, pai? Não, o carro já tem carro pro dia a dia, né? Que aqui é 3, tem que ser conversível, né? Conversível pra tirar uma onda no canal, pô. Cabe 4 pessoas? É, 4 pessoas. É, esse cara vai ter que dar uma remessa aqui só. Barulhinho legal, né? Pô, esportivão, mano. Isso aí? 2.0 turbo, 380 cavalos. Ali, pai, vê? Bora, vê ali se chama atenção, cara. Dá uma volta no quarteirão ali. Vamos lá. Fazer o test drive, né? Vamos ver aí todos os. É banca confortável, hein? Banca confortável, né? Bem confortável. Olha, espaçosa aqui, mano. É porque aí não cabe ninguém atrás ali, né? Ah. É de presença também? Foda. Acho que é. Era a chave. Ali, né? Ali, está do som. Vamos ver, né? Qual que é. Segura aí, pai, pra nós ver. Bora. Pô, fica à vontade aí, tá? Dá uma volta no quarteirão. Vai lá. Uma deitada assim, né? É? Aqui é painel. E aí, pai? Cheio de roupa, né? Cheio de nova, parece. Couro, né? Cheiro do couro. Será, pai? E aí, será? Pô, curti, mano. Sou seu fã, hein? Ô, pai, tamo junto? É nóis. É nóis, rapaziada. O cara conhecendo ali. Ah, mano, é diferente. Fala pra você, tamo na Range Rover aí. E aí? Conversível, né? Vai chamar? Vira um carro normal, né? Fechamos o teto, achei rápido também pra fechar. Fechou bem rápido, mas hoje, sei lá, 10 segundos. Então, galera, tamo só fazendo test drive, nada marcado, nada. Tamo só testando o carro. E o principal que eu achei diferente, né? É a Range Rover, né? A galera sonha em ter uma normal. Imagina uma conversível pro canal também. Queria que vocês deixassem o.
Puxa mais, pai. Puxa. Deixa ela lá no canto. Vai ser a foto de... Então o que você tá falando aí, meu? Você deixa a gente falar que não é assim. O que foi, pai? O cara é publicitário também, e a gente tá aqui. Não, põe assim, põe assim. Nossa, falando da publicidade, você que mesmo fala aí, né? Aqui mesmo, ó. Legal já a foto de capa, ó. Tá correndo aí, pai, fazendo card? Nada, eu trabalho aqui. Qual das duas? A de ferramenta não vermelha ali. Ah, a Porsche. É mais caro, né, pai? Vai de qual? Falar, Porsche. Porra, mano. Vai de qual, menosada? Não tem erro, não, né? Porsche, pode contar Porsche. Porsche, né, meu? Você viu. Mas carro é mais caro, pai. Porra, galera, deixa a opinião pensando no custo-benefício. É um carro de 280 mil, um carro. E aí, fellas? Vamos dar uma volta no Porsche lá, vamos lá, pai? Vamos lá, vamos lá. Pra gente tirar as dúvidas aí. Vou fazer o test drive aí. Galera, é completamente diferente o carro. Um SUV, motor menos agressivo, Porsche. Porsche, não tem o que se falar, carro agressivo, barulho do motor. É, esse cara é quatro lugares, aqui é dois também. Quatro lugares, duro dois. Tem esse problema, dois lugares, motor, ponto positivo, ponto negativo que alguns youtubers têm. Então, não sei se seria melhor, pior, hype, não sei, não sei. Então a gente comenta aí, é um vídeo comenta, não é crítica o que o Toguro falou no vídeo, não. Comenta, sim, não, o que vocês acham, ponto positivo, negativo. Deixa sua opinião, vamos pra cima. Nice.